Pode falar, pode chamar. Funcionários, alto e plano, Ilha do Bispo e o Cristo, Bessa, Gás, El Costa e Silva e o bairro dos estados. Pode falar, pode chamar. José Américo e Centro, Jaguaribe, Itambiá, Grotão e Castelo Branco, Rangel e o Miramar. Pode falar, pode chamar. Atenção, bairro dos estados. Dia 28 de setembro, às 19 horas, tem Câmara no seu bairro. Vá ao Ginásio de Esportes do Colégio HBE e participe. Câmara Municipal de João Pessoa.